galera, beleza? No vídeo de hoje a gente vai falar sobre as modalidades mais diferentes, mais esquisitas, as modalidades mais bizarras de skate, parte 2. E sem demora, vamos começar com a primeira modalidade, o skate tank. É o rolê no tanque aí, mano, radical. Não, não é esse skate tank, é esse aqui, ó. O nome desse skate é Descender, e ele foi projetado para andar em solos irregulares, que o skate normal não conseguiria andar. E o mais legal desse skate é que ele tem 4 esteiras, e em cada esteira tem 9 rodas, o que dá um total de... O próximo modelo foi feito para descer escadas, mas de uma forma um pouquinho menos radical. O Stairover foi projetado pelo chinês Po Shi Lai, e ele tem 8 rodas e um mecanismo que permite descer escadas. O S-Walker é a mistura do skate com o Segway, aquele patinete motorizado que alguns seguranças e policiais usam, sabe? Só que ele é uma versão muito mais difícil de equilibrar, porque ele só tem 2 rodas, e além disso ele chega a incríveis 10 km por hora. Para isso, eu vou morrer, está muito rápido. Agora se prepara, porque o próximo ele é bizarrésimo. O Gauzinho é uma mistureba, ele junta skate, com patins, com patinete, com snowboard, com bicicleta, monociclo, deve ter até taekwondo aí no meio. E como vocês podem ver, ele é bem esquisito, mas ele vem crescendo muito nos dias de hoje, não só como esporte, mas também como meio de transporte. E pra encerrar o vídeo de hoje, mais um feito de um asiático. O nome dele é Jin Seok Huan, e ele fez o conceito do skate desdobrável. Esse skate é só um modelo ainda, ele ainda não está à venda. E a notícia boa é que nós aqui do Skate Roça conseguimos uma parceria com a empresa que vai produzir esse skate e ganhamos uma versão exclusiva pra mostrar pra vocês. Então é isso, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, que tenham aprendido um pouco mais sobre o mundo do skate e também que se tenham divertido bastante com essas bizarrices aqui. Não se esqueça de conferir o site e a página do Clube do Skate, o melhor site de skate com notícias, vídeos e atualizações diárias, e de seguir o Skate em Roça nas redes sociais, Twitter, @skateenroca, e página do Facebook, facebook.com/skateenroca. É isso, galera, muito obrigado por todo o apoio, vejo vocês semana que vem, valeu!